Uma das campanhas que eu mais gostei aqui na categoria Outdoor esse ano aqui, eu acho que tem bastante coisa interessante. Tem ano que a gente vê assim o shortlist e fica e não fica tão feliz por não ver tanta coisa nova ou tanta coisa diferente, né? Esse ano eu acho que tem bastante coisa interessante e essa campanha aqui da Anomaly de Nova York para Diesel é uma das campanhas que me chama mais atenção. Porque mesmo não aparentemente não parecendo uma coisa tão revolucionária assim, eu acho que ela é uma campanha que tem um conceito forte, diferente. Dentro do mundo da moda, etc., do fashion, é super difícil conseguir fazer algo que tenha ideia, que seja ao mesmo tempo seja fashion, tenha uma puta personalidade. E também é uma campanha que também tem títulos, tem conceitos fortes. Então, por esse somatório todo assim, é uma das campanhas que me chama a atenção esse ano.